Colocaram escravo a rodo aqui, escravizaram, fizeram uma colônia escrota. Outra coisa que eu queria deixar aqui bem claro. Outra coisa que eu queria deixar aqui bem claro para todos que estão me ouvindo. Demorou, é mó barato, mas na realidade não foi o branco que escravizou o preto, tá? Foi o negro que escravizou o negro e vendeu pro branco na costa. Todo mundo sabe disso. Então, mano, não adianta, eu acho que tem certas coisas que a hipocrisia vem com uma forma tão grande, as pessoas colocam de um jeito tão, tão escroto. Porque é o seguinte, irmão, eu vou falar, e a nobreza do negro tá onde? Porque a gente veio escravizado, mas a gente, pô, é muita gente nobre. Uhum. Tá ligado? Veio pra cá escravizado. E a nobreza ficou aonde? Tá ligado, irmão? A gente não. Eu acho o seguinte, eu acho que o negro, ele não precisa de cota. Ele não precisa de. Concordo nada. Com você. Eu acho que a gente é igual. Falou. O dia da consciência negra tinha que ter o dia da consciência oriental, tinha que ter o dia da consciência do índio, o dia da consciência do branco, de todo mundo. Então, mano, isso pra mim é racismo também. É. Isso pra mim é racismo também, irmão. Porque dando fundamento legal, não me leva a mal, não. Eu vim escravizado, eu vim vendido pelo negro e salvo pelo branco. E aí? E hoje em dia eu sou rei, e aí? E aí, mano? E aí, Emílio? É uma barbaridade, né, meu velho? Eu acho que toda. É ideologia, cara. Ideologia escrota. O Brasil tem uma ideologia escrota. Não, irmão, tem que parar isso, irmão. Que isso daí não vai a lugar nenhum. Ô, irmão, a gente tem que parar porque o que acontece? A nossa sociedade, a gente tá vivendo. Até o que você sente, as pessoas impõem o que você tem que sentir. É claro, mas calma, isso aí, concordo.